Continuando nossa lista de indicações para assistir em outros serviços de streaming, vamos falar hoje do Globoplay. O Globoplay é o serviço de streaming do Grupo Globo, e se você pensa que só vai encontrar lá produções da Globo, está enganado. Claro que esse é o conteúdo que tem na maioria, né? Lá você vai encontrar diversas novelas, minisséries que a Globo produz e também os jornais. Falando em novela, a gente até gravou um vídeo recentemente com as novelas premiadas que estão lá no Globoplay. Você pode clicar aqui no card e assistir esse vídeo também logo depois disso. Para competir na guerra do streaming, o Globoplay resolveu licenciar diversas séries americanas e distribui também aqui no Brasil. Então hoje eu vou indicar aí 4 séries que estão disponíveis lá nesse serviço e que você pode maratonar assim que acabar esse vídeo. A primeira indicação é Killing Eve, série estrelada por Sandra Oh, famosa aí por seu papel em Grey's Anatomy. Na série, Sandra interpreta a agente secreta Eve, que mergulha numa caçada incansável, quase ao estilo Tom e Jerry, pela assassina procurada internacionalmente, Villanelle. Tudo parece muito fácil, se não fosse o fato que uma fica extremamente obcecada pela outra, e aí você já viu a trama muito envolvente. A série já garantiu o Emmy deste ano de melhor atriz coadjuvante para Judy Comer, que faz a Villanelle, e o Globo de Ouro de melhor atriz para Sandra Oh. Que livre tem 2 temporadas de 8 episódios, rapidinho você vai lá e maratona. Essa indicação é para quem é fã de Grey's Anatomy e adora uma série médica. Estou falando de The Good Doctor, uma das séries americanas de maior sucesso da atualidade. The Good Doctor é estrelada por Fred Highmore, o Norman Bates, lá de Bates Motel, que faz o papel do Dr. Sean Murphy, um jovem cirurgião com síndrome de Savant, que se muda de uma vida tranquila no interior para se juntar à unidade cirúrgica de um hospital de grande nome. Sozinho no mundo, incapaz de se conectar pessoalmente com aqueles que o rodeiam, Sean usa aí seus dons médicos extraordinários para conquistar seus colegas de trabalho e salvar as vidas dos pacientes. Prepara os lenços e vai maratonar. Essa série aí é maravilhosa. A terceira temporada estreou recentemente nos Estados Unidos e as 2 primeiras temporadas já estão lá no Globoplay. Manifest entrou recentemente no catálogo do Globoplay e foi a série estreante maior audiência na temporada 2018-2019 nos Estados Unidos. Considerada por muitos até como a nova Lost por causa de seu suspense sobrenatural, a série fala sobre um grupo de pessoas que sobrevive a um voo turbulento apenas para, ao chegar na Terra em segurança, perceber que o que para eles pareceu algumas horas no ar, na verdade foram 5 anos para o resto do mundo. Suas famílias acreditavam que eles estavam mortos e já haviam perdido toda a esperança. Mas agora, eles recebem aí uma segunda chance. Tentando se acostumar com suas novas realidades, esses passageiros se veem parte de mistérios mais profundos do que jamais poderiam imaginar. Manifest é estrelada por Josh Dallas, lá o príncipe encantado de Once Upon a Time, e é inspirada livremente, claro, no desaparecimento do avião da Malaysian Airlines. Claro que com muita viagem aí nas ideias, porque, né, você sabe. Se você não assistiu ainda The Handmaid's Tale, você tá completamente errado nessa vida. Vou finalizar essa lista com a série que fez um rapa nas premiações da temporada 2017-2018, e não é pra menos. Baseado na obra de Margaret Atwood, a série se passa na distopia de Gilead, uma sociedade totalitária que foi anteriormente parte dos Estados Unidos da América. Enfrentando desastres ambientais e uma taxa de natalidade em queda, Gilead é governada por um fundamentalismo religioso que trata as mulheres como propriedade do Estado. Como uma das poucas mulheres férteis restantes, Offred, interpretada pela maravilhosa da Elizabeth Moss, vive na casa do comandante Waterford, como uma aia, uma das caixas de mulheres forçadas à servidão sexual como uma última tentativa desesperada para repovoar o mundo devastado. Nessa sociedade aterrorizante, onde uma palavra errada pode acabar com sua vida, Offred vive entre os comandantes, as suas mulheres cruéis e seus servos, onde qualquer um poderia ser espião de Gilead. Tudo com o único objetivo, sobreviver e encontrar a filha que foi tirada dela. Essa não é uma série para você maratonar, tá? Ela tem que ser assistida lentamente, degustada, refletida. E olha, qualquer semelhança com a política atual no mundo pode ser mera coincidência. E aí, gostaram das indicações dessa semana? Conta pra gente o que vocês acharam dessas séries e quais delas você ficou mais empolgado pra assistir. Se tem alguma série que você assistiu no Globoplay recentemente e quer que a gente comente nos próximos vídeos, arrocha aqui nos comentários, coloca aqui tudo. Não se esquece de se inscrever no canal, dar um like no vídeo, espalhar pra todo mundo a palavra do Pipocas Club. E até a próxima semana, gente. Tchau, tchau.